Oi, galerinha, tudo bem? Oi! No vídeo de hoje, nós trouxemos alguns amiguinhos e junto com vocês nós vamos descobrir qual som eles fazem. O nosso primeiro amiguinho é o cordeirinho. Qual som será que ele faz? Mé! Vamos repetir junto com a gente? Mé! Nossa próxima amiguinha é a vaquinha. Olha só, como será que a vaquinha faz? Mu! Mu! O nosso próximo amiguinho é o porquinho. Qual é o som que o porquinho faz? Como? E o patinho? Qual é o som que o patinho faz? Quá, quá. Hã? Quá, quá. E o próximo amiguinho é o pintinho. Qual que é o barulhinho que ele faz? Piu, piu. Piu, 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 piu. E o próximo é o sapinho. Qual que é o barulhinho que ele faz? Rabbit, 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 rabbit. E aí, vocês gostaram dos nossos amiguinhos? Vamos repetir o som deles? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau.